I gotta watch it. Essa era a minha rua, onde era a dona do pedaço. Apartamento não é grande coisa não, é minúsculo. Parece é bonitão assim. Thank you.
contratado temporário, tem os de carreira, tem os funcionários públicos federal concursado e tem os militares. Esses também. Aí tem os militares temporários, que ganham bem, mais ou menos. E os militares de carreira, que são os primeiros tenentes, ganham bem. Por quê? Quem é colégio militar? Quem é professor militar? Não sei, sabe? Não consigo respirar com a dor nas costas. Vai. Só de pensar quando.